Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local, certo? Tem uma cerca para passar, tá? Já fiz algumas filmagens aqui nesse lugar, certo? Estou retornando aqui, vendo se eu consigo algo para vocês. Faz um bom tempo que eu não venho aqui. Também não sei como é que tá ali. De cara que dá para ver que o mato é alto, certo? É isso, vamos aí com mais um memória sobrenatural. Muitos bichinhos voando aqui, atrapalhando um pouco por causa da lanterna. Mas é isso. Vou nem posicionar a câmera na mão aqui, porque tem que passar por baixo aqui, ó. Quase arrebentei o fio da lanterna. É, tá tão alto o mato, não. Tá, mas não tá. Só esperto com o buraco aí. E cair pra dentro. Desviado um arame que tava no chão, ele vem enroscando em mim ainda. Olha isso. Oh, cara, o chão é íngreme, horrível. Ah, já fiquei todo coçando por causa dos matos. Thank you.
consigo entrar pelo lado de lá. Olha isso, ó. Puta buraco aqui, ó. Escondido, ó. Tá vendo como não vê, pessoal? Olha aí, ó. Buracão, ó. Aí, ó. Por isso que eu ando devagar. Bom, peço licença aqui do local. Antiga escola. Vira a câmera aqui pra mim, pessoal. Vou explicar uma coisinha pra vocês. Tô arrepiado, tá? Pode olhar aí. Totalmente arrepiado, os dois braços. Os dois braços. Arrepiado, pessoal. Tá? Deixa a câmera focar direito aqui. Os dois braços estão hiper mega arrepiados, que é a canela, certo? Geralmente essas coisas começam a passar nessa forma aqui, ó. Tô com a luz pra mim, certo? Só que eu consigo ver o lugar aqui. A luz pega nos meus olhos, mas eu consigo ver mal, mas consigo. São nessas horas que as coisas começam a se movimentar aqui e passam que eu vejo. Certo? Se eu virar a câmera vai ficar tudo escuro, vocês não vão ver nada. Porque a claridade que tem aqui, com os olhos eu consigo ver. Certo? Pessoal, quando eu entrei aqui, agora, nesse momento, nesse lugar aqui que vocês escutaram falando, isso aqui é uma antiga escola, sala de aula. Eu não sei porque eu me senti forte. Eu senti uma força, mas dentro de mim. Um pouco diferenciado de quando eu entro nos lugares para gravar. E eu sinto a outra energia, certo? Algo observando, vultos passando, tá? O que eu senti aqui? Eu não sei o porquê. Eu senti uma energia, como se eu tivesse crescido. Quase 1 metro de altura, pra vocês terem uma ideia. Uma energia forte dentro de mim. Continuando aqui a filmagem, eu quis explicar isso pra vocês, tá? Aí eu apaguei a lanterna de testa. Coceira nos braços. Opa! Se os meus passos não atrapalharam, fez barulho aqui. Cenário, seu louco. E olha essa visão aqui, ó. Impressionante. Pode ser que minha presença já começou a trazer algo, a florescer algo. Aqui no lugar tem uma caixa de abelha enorme aí, cara, seu louco.
escutando. Eu tô escutando, mas é coisa mínima. Lacrado. Aqui o clima já está diferenciado. Cadê a Dark Side? Ué. Ah, tá ali, ó. Não dá pra ver muito, mas ela tá bem ali depois daquelas árvores ali que é a estrada. Comecei a sentir umas dorzinhas aqui agora, né? Mas, bom pessoal, pra quem lembra, este lugar aqui, olha isso, arrepia a barba, cara, você tem uma ideia, pessoal, esse lugar aqui, pra quem sabe da história, mas pra quem não conhece, esse lugar aqui, ele fica próximo, tá, a uma casa, onde ela foi lacrada, e olha que, vocês viram ali, ó. Aqui também, uma escola tá lacrado ali, aquelas partes ali. Tudo bem, não, as frentes não estão lacradas e tá aqui abandonado, sabe Deus quantos anos, sabe? Certo? Só que acontece, pessoal, tem uma casa próxima aqui, onde eu nunca consegui gravar, só filmei pra vocês, tá? Onde foi lacrado ali, ó, o quarto. Ele tá lacrado. Só que o proprietário não deu autorização de gravar. Fazer o quê? Certo? Dizem que o local é assombrado e é muito próximo aqui. Ainda tem vestígios aqui, ó, velas. Olha isso, tanto de vela. Tem um ovinho ali, ó. Cara, essa parte óssea do pássaro aí, tá muito tempo aí. Peço licença aqui do local. Aqui, ó, sempre foi um lugar onde tinha umas velas de várias cores. Tá agachando aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Uma garra interna de peito. Pra eu conseguir. Senão ela cai daqui. Eu acredito que aqui seja uma. Olha isso. É. Tá vendo? Tinha muitas bitucas de cigarro aqui. Mas muitas, muitas, muitas mesmo. Olha aqui, ó. Ainda tá só os... Olha isso pra vocês verem, ó. Olha isso, ó, ficou já, como faz muito tempo. Olha isso, pessoal. Tudo bituca de cigarro que foi deteriorando. Olha isso. Mas o que, que é que tá enroscando em mim aqui? Que era a casca de uma cobra cascavel. Olha o tanto de aranha que tem aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Enorme. Opa, você é louco. Casa de abelha ali. Se essas aí são... Não curtem não, são bravas, hein. Olha isso, ó. Thank you.
quietinha ali. Cara, eu escutei algo aqui próximo. Existe algo aqui que se comunique comigo? Eu peço uma comunicação nesse momento. Isso. Cara, eu vim tantas vezes agora que eu tô reparando. Olha o quadro negro. Ele foi cortado ali, ó, pra fazer uma porta. Pessoal, eu não sei se a câmera pegou. Quer ver, ó? Depois eu escutei assim. E agora, nos meus ouvidos, veio um zumbido. Veio um zumbido no meu ouvido. O aparelho também não tá mostrando nada. Parece que deu um toque aqui, mas muito pouco. Opa! Isso! Se comunique comigo. Entre em comunicação. O aparelho marcou aqui. Entre em comunicação comigo de novo. Eu peço que voz entre em comunicação comigo de novo. Tá tendo uma leve comunicação, pessoal. Igual esse. Cara, eu tô suando muito. Tem suor caindo dentro dos olhos, cara. É horrível. Cara, vou ser sincero pra vocês, pessoal. O aparelho bateu de novo aqui. Cara, vou ser sincero pra vocês, pessoal. Cara, o suor vem dentro dos olhos, cara. E esse lugar aqui, tudo poeirado, não dá pra passar a mão no rosto. Tem vezes que eu gravo assim, ó, um olho fechado, outro aberto. Pra vocês terem uma ideia, devido à situação. O que é aquilo? Tá um pedaço de telha. Tá queimando a lanterna aqui. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Ok. Vou fazer o seguinte. Tirando aqui a lanterna. Aliás, tá pegando fogo.
Eu acho que são essas. Ver se a câmera tá pegando, pra que a gente não perca nada. É isso. Eu vou estar acendendo essas velas agora, ok? Ok, é isso. Vou estar acendendo essas velas agora. Thank you.
Opa, opa, opa. Olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso. Cara, você é louco? Pessoal, cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara. É isso aí, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural.